exames, como é que correram? Ui, com muita dor de cabeça. Foram muitos projetos diferentes. O hospital foi uma reconstrução daquilo que já tinha e depois foi acrescentar uma parte. Acho que foi com o que já se tinha e que tinha que se manter. Ficou o ideal. Da abertura foi o dia de que já nem estava para haver abertura, quer dizer, nós tínhamos o hospital pronto. Tínhamos que abrir. Nós tínhamos que abrir o hospital. E abrimos. E depois o resto vinha depois. Né? E correu bem, até agora. Até agora, felizmente, correu bem para todos nós. Já recorri à urgência várias vezes, sou muito bem tratada. Por causa dos meus problemas de respiração. Eu fico perto de casa e não é preciso andar a entupir o Hospital de Coimbra. Este abriu com um único doente, portanto, uma cama ocupada. No final de 11 anos, portanto, temos um internamento super lotado. Portanto, e tudo isto se deve, portanto, ao empenho de uma equipa que trabalha em conjunto para o bem-estar do utente. As pessoas gostam, que se não voltava, não é? Portanto, devido ao bom atendimento que têm. Um agradecimento e reconhecimento à Valência da Unidade de Cuidados Continuados, onde a minha mãe esteve internada 157 dias. Comecei a vir aqui, entrar no quarto e ver a minha mãe sorrir, a minha mãe cantar, a minha mãe brincar, a minha mãe agarrar-se às minhas mãos e dizer obrigada, filha, por me teres trazido para aqui. Estas pessoas todas eram como a família dela. Esta equipa é fabulosa e é uma equipa que trabalha em equipa e em prol daqueles que precisam muito deles. Quero a todos deixar o meu bem-aja do fundo do coração. Sou melhor, mas sou da minha idade, não digo que sou do melhor. E o hospital é todos nós. Mas em questão de serviço, em questão de atendimento, só digo bem. Eu só peço a Deus, e tenho testemunhas que me digo, só peço a Deus que isto nunca fez. Isto é o nosso período de socorro. Venho desde que abriu este novo hospital. Até agora tenho gostado imenso. Estou muito bem. A recepção é sempre ótima. Já as conheço há tanto tempo. A gente para, é que estamos daqui, não? Um momento para relaxar. Portanto, que nos anos vindouros que continue, portanto, a trabalhar assim. Os meus desejos é que o Hospital da Misericórdia continue a trabalhar como trabalho. Como eu digo, quem passou por situações como eu,
tendo um bem à beira da porta, não se dá pontapés. Estima-se. E na questão de atendimento, 5 estrelas. E que eu desejo a todos os funcionários desta casa é que continuem a trabalhar como têm trabalhado. A mensagem que eu deixo aqui é para os colaboradores todos da instituição, principalmente do Hospital da Mealhada, continuem com o empenho que têm continuado até aqui. Não lhes peço mais do que isso. Né? E que amem o seu hospital, embora que eu digo que é deles também, não só por ser o seu ganha-pão, mas pronto, que também fazem parte da instituição, dos funcionários. Aos meus colegas em órgãos sociais, que também continuem entusiasmados para fazer mais obras.